Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem, eu vou fazer leopardo versus chimpanzé, um combate diferente. Aqui, a dieta do chimpanzé, do leopardo, é baseada em primatas e um deles é o chimpanzé e gorilas. Mandrills e entre outros macacos arborícolas. Aqui, mais uma tabela. Chimpanzé está na dieta do leopardo. Eles matam, predam, em média, chimpanzés de 40, 38 a 40 quilos e gorilas. 78 quilos, em média. Relato de um chimpanzé macho adolescente que foi morto por um leopardo e comido. O poder do tremenda mordida do leopardo. Mata rapidamente, pegando surpresa. Às vezes em indivíduos adultos. Prevendo uma mordida fatal. Todas as idades e sexos, classe, sofrem da predação do leopardo. Então, como afirmado, todas as idades e sexos sofrem com a predação de leopardo, tanto filhotes quanto machos adultos. Segundo os estudos, né, os chimpanzés são eficientes para se defender de predadores. A predação de leopardos a chimpanzés não é tão comum, principalmente. Mas é mais comum na região de Thai. Além disso, eles são eficientes na forma de se defender de predadores devido à sua estrutura social, à sua forma de estrutura social, né, de viver em grandes bandos para se defender do predador, e também em obter recursos, que eles também se dispersam bem também para obter maior quantidade de recursos, né? E as alianças dos machos são benéficas contra a predação do leopardo. E acontecem alguns relatos de interações entre esses animais em que, bem, leopardos predam chimpanzés. Principalmente machos jovens e fêmeas adultas. Machos adultos é mais raro. Porém, já aconteceu casos de chimpanzé matando filhote de leopardo. E já teve grupos de chimpanzés afastando leopardo de suas presas. Mas só que geralmente quando eles afastam o leopardo, eles vão em grupo e eles também utilizam armamentos primitivos, o chimpanzé. Usam arma tipo lanças feitas por eles, algum armamento que eles fazem através de pedaços de pau para poder espetar o leopardo. Eles têm essa inteligência de utilizar ferramentas e armas para poder espetar o leopardo, esfaquear o leopardo, né? Então, mas eles não vão sozinhos enfrentar o leopardo. Geralmente é em grupo e eles tentam espantar o leopardo por intimidação e eles utilizam as suas armas que eles fabricam lá na selva, uns armamentos primitivos que eles conseguem fazer.
para se defender do leopardo. Além disso, já foram vistos chimpanzés com feridas muito profundas e suspeitam que podem ter sido ataque de leopardo. E alguns morrem de infecção depois dos ataques. E nas fezes de leopardo são vistos partes de chimpanzés. Nunca foi relatado um chimpanzé macho adulto e um leopardo brigando no mano a mano. Porém, já tem uma opinião formada sobre isso. Leopardo já mataram primatas maiores e mais fortes, lutando sozinho, como gorilas. Gorilas da planície macho adulto, segundo o renomado biólogo George Schaller. Além disso, o leopardo, ele é um predador mortífero, super acostumado a matar. E tem muito mais, é muito, muito forte e tem garras e dentes letais. É uma mordida poderosa, muita agilidade e teria grande capacidade de vencer essa batalha, devido a ser muito mais letal que o chimpanzé. Além disso, o chimpanzé, como primata, tem uma pele fina e pouco resistente. Portanto, eu atribuiria, numa hipotética batalha mano a mano entre o leopardo e o chimpanzé, ambos machos adultos, 90% de chance para o leopardo contra 10% de chance para o chimpanzé. O leopardo teria muito mais chance de vencer essa batalha.